Itajaí ganhou mais uma opção no segmento de tintas e eu vim aqui conferir as novidades da nova unidade da Construcolor, a segunda loja que inaugurou nessa sexta-feira no bairro São João, em Itajaí. O endereço é Avenida Irineu Bornhausen, número 1444. Bem, esse novo espaço aqui na Caninana, aqui em São João, um grande diferencial vai ser o leque de produtos, o atendimento personalizado, né, e a entrega gratuita em toda a nossa região. Contando com as lojas que vão apoiar, que são as lojas aqui da Fazenda, também Balneário e Itapema, né, toda a região. Porque a loja ela já conta com mais 18 filiais em toda Santa Catarina, podendo atender o estado todo de uma forma diversificada com toda a gama de produtos. A gente não vai parar nessa segunda unidade, né? A ideia é ter em breve uma terceira unidade. A gente não sabe bem qual vai ser o bairro, se vai ser São Vicente, Cordeiros, mas expandir mais aqui na região de Itajaí. Talvez na região de São Vicente ou Cordeiros, até porque pela expansão que Itajaí está tendo, né? A gente passa pelas ruas, vê prédios, está crescendo muito. Então, por isso que a gente já está pensando em se antecipar com uma terceira loja para estar preparado para estar atendendo o pessoal, tanto construtores quanto o cliente final, até os pintores, nossos parceiros, para facilitar o trabalho deles. Então, a gente espalhando loja pela cidade facilita para todos. Com essas três lojas dando mais acessibilidade, o pessoal está comprando as tintas, visitando a loja, fazendo simulação de cores, que é o nosso trabalho, e atendê-los bem. Aqui você encontra tintas imobiliárias, industriais, materiais e máquinas para pinturas e muito mais. O cliente tem até ajuda na escolha de tonalidades para o ambiente. O horário de atendimento para conferir todas essas novidades é de segunda a sexta-feira, das 7h30 às 18h, sem fechar para o almoço, e no sábado, das 7h30 ao meio-dia.